Weapons hot. Ready to fire. Ready. On my mark.
Time. Você faz a análise aí, TR ou CT? Ah, velho, eu não sei, mano. Sobe um S2. Fala aí, fala aí. Tranquilo. Nossa, mas mapa é TR mesmo, os caras. Dá cal aí. Opa, certeza, irmão. Com todo prazer. Vamos fazer o seguinte aqui então. Bora vem aqui pro bomb site da B, sabe? Uhum. Eu vou smocar uma, bangar duas ali e nós vai. Falta meu chatinho aí. Vou smocar a porta e bangar duas pra dar o tempo pra você matar nós. Mas fica chatinho aí. Não abre. Espera um pouquinho. Ninguém marca esse cara aí. Eu smokei agora. Ai, resolvei. É total, bora. Mano. Deixa eu postar essa parte no Twitter, pelo amor de Deus. Era só pra saber se estava esperto, mano. Aí, ó, tá esperto. Funcionou. Funcionou. Pô, assim, mas a voz de você aqui tá meio longe, mano. Bom, eu passei varanda aqui de patinete, molecada. Tá chegando. Frega, ninguém me roubou, velho. Não, o que é isso? Tirei 98 do cara, velho. Nossa, tirei 68, 60 e 90. Vocês estão de brincadeira comigo. Oh. Banga fundo aqui. Se liga. Banga fundo quando eu pedir, tá? Você vai ficar atrasado. Você vai ficar com medo de me cegar, mas você não vai me cegar, tá? Pede banga quando eu pedir, tá bom? Banga.
tem, tem um L e um dentro do bomba. Dentro do bomba. Dois L dentro do bomba. Ah, agora vocês demoraram 3 anos pra entrar aí, mano. Tem de sacanagem com a minha cara. Tô fazendo. Tentar pegar a varanda, cara. Quer uma bang ou rush? Eu mesmo. Agora pela C4 vai foder mais, mano. Tá, vai esconder. Vai esconder. Como é que fundo o laranja? Então, pra saber aqui comigo. Tá, o último tá bem comigo, pode pegar C4 pro outro. Terrorists win. I am planting the bomb. Vamos fazer o do piso agora ou? Ah, mas é rush, mano. Botei a Sung e fui, velho. Sung então vamos embora. Vou mandar aqui. Opa! Salve PS5, salve Barbosinha, salve Pix, rapaz, tá bom. Morto? Nossa, queria ter feito mais. Caralho, vocês iam abrir no bando pra ir. Cura meu. Tem escuro aí, certeza. 2 centímetros. É o quê? 2 centímetros de pau que tem escuro aí. Ah tá. Oh, vou bangar isso, Zangief. Vai lá. 3, 2, 1. Vou bangar escuro, Zangief. 3, 2, 1. O cara é, mano, o C4 é magotão, né? Ah, não tava pra bater. Nossa, mas aí o cara tá jogando NA, velho. Não, eu joguei NA, eu fui de faca na mão. Manga tudo aqui no fundo? Nossa, com certeza. Eu saí pulando, velho, pra jogar lá. Alguém smalk a maluco, tá ali. Vou fazer a perfeitinha, mano. Nossa, tomei uma bang na cara. Tá, então abre aí, mano. Outro planeta. Ai, outro não, planeta. Não plantou. Caralho, tô muito foda. Vai ter fundo também, acho. Vem pro X1 com fundo. Tô 16 de vida, velho. Tá, tá bem. Cuidado varanda aí, amarelo. Nada fundo, velho. Tô melhorando a rampa. Ai, varanda. Avança o seu Jalp, mano. Não foda isso. Onde tá? Onde tá? Onde tá? Já tá no bomb, já. Desculpa, tava ruim. Mal pra quem então, ninguém vai querer? Ah, velho, a WP é um pouco... Você nunca nega, né, velho? Quero um drop aí, mano. Opa, tá chão, meu querido. Que prazer aí, velho. Opa, drop errado. Não, pode pegar aí também, mano. Sobe aí, sobe aí. Pô, tá bom, vamos jogar drop dessa vez. Legal. Nossa, mec, foi uma parada mesmo. Mano, os caras vão avançar, velho. Eu acho que nós comi eles. Estourar, velho. Cara meio. Tô bangado. Tá
tem dois bombs, pinei. Então volta meio que vou bangar meio agora, vai. E cai nesse meio, banca. Será que tem nada? O cara avançou escuro um, tá? Ah, mais um CT e um escuro. CT, CT, meio já. Quentíssima essa mina, velho. Tô de estranho. Quando eu fiquei mirando, puxando na porta, o BCZ deve que roer os dentes. Nossa, não entendi nada. Ô Zang, puxa nesse fundo, mano. Beleza, vamos dar uma atrasada aqui, velho. Mano, quando eu pedi, molecada. Já é. Tem... Vamos ganhar na porta. Quando eu pedi, você banga, velho. Banga. Isso. Ah, agora sim, mano. Vem. Nossa, tomou na cara, gente. Nossa, tem um vocês. Tá na caixa ainda. Tem varanda de fazer. Planta aí. Tá fugido. Tem um RKZ aí, cuidado. Outro. Também lá, hein. Tô com 10 de vida também. Totem. Flashback. Varanda, vai entender isso. Caralho, vai lá, vazou. Ah, os caras ladrãozinho, velho. Tá... Que isso, tá bagulho nem chaves, mano. Ladrãozinho, velho. Bora. Cola com ele lá, LZ. Eu vou bangar se banga certo ali. Vai ter um smoke na esquina minha e duas flechas atrasadas. Vai meio de lado aí. Vai ter fundo também, o LZ. Caramba, caramba. Mas não vai ter fundo, provavelmente. Rampa. Como que eu não matei esse outro cara da vara? O mérito dele também, né? Ele vai fazer 3-1, né, mano? Não, é incrível, pelo amor de Deus. É, mas tudo bem. Mérito do cara, me foi flick ali. Bota o jogo lá, o desse levanta. É, vou ter na moral mesmo. Fazer uma expectativa realidade. Pra você. Fazer smoke lá do CD, dá pra jogar. Ah, agora não. Mas deixa, então, vou fazer porta. Calma. Vou fazer smoke forte. Espero, velho, tá smokado aqui, mano. Eu sei, calma. Mira aí. Deixa eu entrar, não. Não deixa eu me pegar, não, mano. O que tá fazendo, ele? Vou esperar o smoke acabar. Acabou? Bater no meio. Nossa, tomei, já. Ah, mais um. Nossa, carro também. Já entrou tudo, hein? Fizeram 3B. 3 na B, tem que avançar. Só tem também. Throw a smoke!
Posso passar a cowboy aí? Mano. Vai vocês 3B no contato. O Alck, força tudo, todo mundo. O Rats, faz todos os seus bangs fundo e vem guardar aqui, tá? Vocês vão ver quando eu falar, tá? Ou quando vocês sentirem que dá pra ir, tá bom? Comigo. Porta meio, cuidado. Tô focado aqui mesmo. Calma. Preparei, vem comigo, vai, vai. Vai pagar aqui meio pra nós. Não, recua. Tá lá atrás já. Pode fazer, guys, entra. Vai dar buraco, Jop. Joga sem tática na mira, rushando junto aí, velho. Rushando no fundo deu bom, mano. Todas as vezes que a gente fez. Mas esse respawn agora não dá, mano. É, respawn não dá, velho. É digo aí. Pegar os pra baixo. Passar uma L geral junto, hein. Tem alto meio. Flashback. Nossa, serve. Beleza. Nice kill. Ele fica na paredinha ali, padrão azul. Cego. Smokei, on way. Confia. Bora, bora, bora. 3, só pula, 3, 2, 1. 2. Vai, vai. Dá pra dar. Não, velho, tem que ir, velho. Dá pé ali, não. Não, claro que não, velho. Só acabar de ir. Tinha fundo, cara. Se a gente fosse mais rápido, talvez ele não mataria, entendeu? Mas se a gente come os dois pro fundo, a gente ia matar do cara. Ou trocar da kill. Não, também, né, mano? Tá com o fundo aí. Tem que usar, tem que matar. Voltou, pegou alto, cara. Mandei. Nossa. Comigo, tá? Relaxa. Tem um alto altar B, tá? Uhum. Dá no meio, hein? Não vai tá meio, mano. Pode tá coqueiro, tá o meio aqui, não vai tá. Ou se tinha ouvido, eu tinha ouvido. Aí. É o cara do altar agora, mano. Acho que era outro alp. Os cara tá com 3 alp, mano. Pelo amor de Deus. Respawnzinho dando aqui pro fundo de novo. Ruxa lá, mano. Vai lá com ele ali. Cagar no pé. Ah, mais um. Boa, pegou. Bora, só para mais, mano. Só para mais. É, esse mapa aqui vai. Nossa, que bug foi essa? Ah, acabou nas barras, velho. Não, gente, 2x3, mano.
94 já tem uma pinga aqui, 1885. 94. Esses rounds machucam, velho. Triste. Bora, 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 só tem que quer passar a varanda, não? Se der bangar pra mim, tá entrando. Pode passar a minha B. Já passou, passou dois, né? Um cravado de alfa e um bunker. Vai ter um carro de alp. Vou dar B, peraí, eu tô quase. Consegue esperar? Cara parado aí, BCZ. Pera que tu gosta. Sozinha, mano. Um minuto de ano já tá todo mundo morto. Vamos cortar de AK, mano. Geral de AK deu bom. Pode ser, velho, mas não adianta a gente morrer com 1 minuto e 20 ou 5, tá ligado? Agora o vídeo é 1,55 pra gente trabalhar os minutos, tá ligado? Vou smocar a porta. Deixa eu saber aqui, foda-se, velho. Vou smocar aqui e a gente vai. Vai, vou bangar por cima, velho. Tá, vamos bangar, bangar por cima. Se começar a smocar aí. Vai, vai, foda-se. Vai, vai, vai. Bangou, bangou. Eu tinha ficado com o cara do carro, ele ia smoke, né? Fiquei com medo. Bora ver, bora pro fundo ali, ó. Vai ser pro respawn, pro respawn? Calma, calma, calma. Vai ser B, mano. Tenta ficar vivo. Conseguiu, conseguiu. Os dois estavam no fundo. Podem voltar, Fabius. Tá. Pega esse pixel. Aqui vai dar. Tenta recuar, tenta recuar. Não tem essa carinha. Tá miado também. Tá no meio lá, Rafa. Passa lá. Mangado. Tá no buraco, só passou. Contando. Contou. Bomb has been planted. Vai abrindo, Rafa. Boa. Boa, Zan. I'm defusing the bomb. Nossa, esse pontinho é muito forte, valeu. É, mano. Esse aqui foi mesmo. Pô, Fábio, quase esse round é seu, né, mano. Foi? Quase que esse round vai passar a conta, mano. Quase, mano. Nossa. Mas jogou bem, valeu. Segunda até foi bem. Pegou a inf, matou o cara ali. Foi. Vou fazer uma passagem pra vocês, vai. Vamos no fundo. Vamos no fundo atrasado ali, vai. Let's get this over with. Throwing smoke. Bangaram mais tiro pra vocês. Deploying flashbang. Isso, mas esse pote, mas esse pote, guys. Banguei, banguei pra direita. Eles compraram a pá, tá? Tem. Foi. Varanda, varanda tem, varanda tem. Pode ter varanda, mano, fora isso. Aham. Uh-huh. Mira, mira do bunker aí. Deploying flashbang. Peguei um. Tem uma M4 fundo aqui, guys. Tá no bomb, tá no bomb, tá no bomb. Tirei a cara. Mirando em você, Peixe, mirando em você. Tira a cara, vou fazer a game. Toma HS. Joga junto aqui, BTZ, tô morto. Eu sei, aham, aham. Tô virando a passagem. Olha, eles peixou pra abrir. Cadê? Tem a M4. Mano, achei que a banda do cara. Eu tô de M4.
de 4 aqui, quem quer? Dropa uma aí, mano. Tô B, tá. Vou recuar o B também. Tá, chamei o B, tem meu B, é isso. Vai, ergueu esse fundo, vou pegar de cara. Ele tá na meia. Meia. Nada a ver. Varanda. Incendiary out. Atrás. Passou e tem mais um meio. Que banga atrás. Meio. Não. Tem mais dois meios, mas não vão pegar o cara, não consegue. Tá descendo um porta, porta na boca da porta já. Nossa, B, tem um, matei. Grenade out! Não sei fundo. Tô com mid. Cara que não é coqueiro. Sim. Nada, nossa. Cansa pra baixo. Counter-terrorist win. Tem nenhuma arma aí, vai. Tem moleque. Não tem não. Escutei o som dele, seu texto preferido. Tô por fundo de novo. E aí, qual é, meu cara? Respawn. Uma passagem pra nós. Aham. Forward pressure! Vai lá, fundo. Tô descendo no meio. Vou bangar uma varanda. Tomei. Varanda. Finei. Varanda é sua ainda. E passando agora, guys. Pegou M4. Meio. Mais um meio, tirei a cara, tô de alvo. Olha ali. Tá de alvo, saca você skill aí da A. O cara tava de alvo primeiro, acho que ele recuou. Sim. Os caras vão guardar. Vai dar um cara, vai em B. Ele vai querer dar cara pra tirar a diferença. Ai. Abre na. Nossa, gente, olha esse X3, pelo amor de Deus. Pode estar abrindo shift pra OP não, mano. Nossa, ô, força aí, domina esse fundo em 3 aí, mano. LZ, segura essa B, mano. Nossa, que round foi esse, coitado. Nossa, foi 4 na verdade. Flashbang! Tá, tá escuro. Tá, acho que eu pro meio, tira da cara. Tem mais um escuro baixo. Pronto, ficou assim, tá safe, guys. Pode passar a varanda, tá? Vai ser. Vai ser meio bem isso aqui, velho. Mais um escuro entrando. Não entrou ainda. Não tem um buzz sério.
Os caras podem virar. Sim, sim, vão virar, fundo, certeza. Fundo, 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 fundo. Solta o shift aí da base, Rasta. Joga pra algum lugar sem shift, mano. Eu joguei igual um bot, velho. Dois varandas, dois varandas entrando. Toma uma graça, velho. Guarda aí, velho. Guarda aí, guarda aí, guarda aí. É, saiu, entra. Gente, 20 segundos, cara. Tira a cara, pelo amor de Deus. Faz o seguinte aí, o Zang, vai B, faz smoke passagem, compra gay todo mundo aí, mano. Ele fica preso aqui. Fica aguardado. O cara vai jogar 5 HM dos cara. Tá, vai segurar B sozinho. Cara, me entreguei aquele round, mano. Ó, vem, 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 fala, posso ver. Ah, acho que é bait. Foi isso, posso ver, foi isso. Tô segurando HE, velho. Se pá, escuro escutou e deu call. Você vai pra cima, na direita. Cadê a casa? Cadê a casa? Cadê a casa? É nova, é nova. Vira esse quadro, vira esse quadro. Pode passar no meio. Dois, dois, tá meado, um. Boa! Ah, caralho, confia na calma, mano. Ouvi a Astralis ser 4 vezes campeão mundial, mano. Pô, mais cara, mais eu cara. Já narrei MBR ganhando vários campeonatos, velho. Oh, pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Bora, solta esse bracinho. Pô, 20 segundos, tira essa carona, mano, pelo amor de Deus. Let's go, everyone! Olha aí, ó, tem 3 meio, 3 meio. Ficando. Toma aí. Varanda tem. Pistolinha deles, hein? Forçado deles, hein? Matando. Passou o varanda. Tirei a caixa. Passou, passou. Caixa branca. Mano, não perde plantou. Mais arma. Matou. Matou lá, velho. Throwing fire. Throwing smoke. Falta aí, morto. Tinha um aqui no fundo, tá? Tinha um aqui no fundo. Tá chegando, ui. Cara. Vou mandar nas suas costas, tá? Uhum. Throwing flashbang. Cola os bonecos aí pra não perder a arma. C4 tá aqui, mano. O cara não planta C4 no meio, Rasta. Cola aqui com a Nightbeam. C4 tá aqui, mano. É, tá todo mundo. Throwing fire. Mas o cara não morre, não, cara. Vamos morrer, não, cara. Cara. Throwing flashbang. Ah, uma vez na vida tem que jogar, né, Diego? Não vamos perder mais arma não, pelo amor de Deus. Uma vez na vida. Tem 68 espectadores, maluco. É isso. Boa. É isso, velho. Boa, molecada. É isso, mano. Fiz um drop, hein. Valeu. Boa. Pensa aí, mano. Acho que vou pegar uma LZ, peça que paguei nesse meio aí, mano. Cuidado que pode ter scout, hein. Vamos nesse fundo, rápido. Mais dois, mano. Vou fazer a banca de prata, hein. Só o Leão, tá ligado? Eu vou pegar. Tem meio rápido, hein. Caramba, pô. Tem muito sério, velho. Tá com a palavra. Tem meio, entrando no meio.
cheguei sem ter com você. Vai! A bangzinha de prata, o cara ficou cegaço, velho. Boa, boa, é isso, velho. É isso, é isso. Ô Zé, crava mano. Nesse fundo, velho. É gostoso. Do not be afraid. Let's go. Deploy flashback. Nada meio. Flashback. Smoke. Stay out. Throwing grenade. Esse cara não passa. Put up a smoke. Amarelo, verde. Ah, tá bem. Banga, banga. Throwing fire, flashbang. Amei. Deploy. Tô lá no ah, escuro, mano. Counter terrorist win. Ah, mas foi também achando que os caras não iam estar parados, né? Mano, você poderia estar jogando melhor, sei que você tem um potencial, mas, mano, o que importa é a gente ganhar, velho. Então, é pensa aí, nisso, mano. Deixa eu dar até AK, mano. É isso, velho. Pensamento positivo pra mim. Oh, vou fazer o fundo agora, então, em foco. Ainda bem que de TP eu ajudei, salve. Puta, mas tô bem. Nossa, a corrida mate muito. Fire the hole! Tem ele. Parando é minha. Tem aqui. De boa. Mano, esse cara se fundo, afasta meio B aí. Ele vai passar. Muito meado, mano. Tá com muito dinheiro, mano. Podia ter tentado, tá ligado? Entendi. Bomb has been planted. Olha esse defuso aqui. E aí, Amarão? Deixa o ponto pra eles. Respalta a rua. Papai aqui, mano. Só na varanda. Tem uns caras na porra. Deixa. Entrou não. Fome entrando, Rafa. Fome entrando, Rafa. Não passa aí, só tem. É, tem um costa B ou um costa meio, laranja. Aí mesmo, amarelo. Mais um bomb. Bomb último. Tá lá, amarelo. Joga 2, deixa em x2. 2x1. Abre 6x2, foda-se. Abre. Abre os dois, ó. É seco, velho, foda-se. Ter girado, mano. Girou. Já vai pra B já. Fica aí na base, eles aí. Virando pra tajinha. Vai passar lá. Smoke out! Esse bugueiro. Tem uma mole, hein, mano. Tá certo assim.
Escolhe um lugar pra mirar, mano. Não dá pra mirar tudo. Aí dá pra você gastar essa mãe. 15 segundos, 15 segundos. Esse pau acho que tá lá, mano, velho. Incendiary! Bem. Boa, time. Nice. É, amigo, segundos, na escolhe that wraps up another one. Valeu, GG, bom jogo. Isso aí, velho. Tamo junto, galera. Já vou puxar acho que o outro daqui a pouco, acho. Valeu, cara. Jogaram muito. Do not be afraid. Bora. Uma tem que jogar, né? Pelo menos. Uma. Pelo menos uma. E aí, Leirão, qual a boa? É. Suave? Nossa, melhor agora, né, velho? Ah, graças a Deus. Filho. Eu sou. Tô impressionado que o seu pop na smoke ele deu certo. É, né? Ridículo. Como que dá, isso é comigo, eu não morro na smoke, velho. Incrível. Tá ali na. Ali no fundo? Ah, é, na rampa. Nossa senhora. Tadinho, ficou os dois bêbados, da WP e o outro. É, o op nem você cria aí, BCZ? Crio, vamos só o GX aí jogar, porque o GDX aí, mano, tá lá a parada, velho. Carregar, velho, é isso. Tá? Ah, GDX aí trollar, GDX. Oxi. GDX aí trollar, mano, mais amo, vai. Mano, se eu matar menos que 20, velho. Olha, 14 pontinhos, velho. Obrigado, só não joga Inferno. Sim. Inferno não dá, velho. É caro, 14, hein. Ontem um cara jogou contra mim, tomou ban e não ressarciu meus pontos, mano, tô pistola. Pô, tem uns jogos que não compensam o número de pontos que você ganha, né, mano? O cara cheatou pra ganhar de mim, eu tô cheateado. Mila, te amo, menor. Nossa, que 3. Vai dar lobby ali na sala lobbies aí, molecada. Tá bom. Nossa, tô precisando ir no banheiro, mano, acho. Ô, Fobs, obrigado, GG, mano. Tamo junto, Fobs. Obrigado aí, ó, Fobs. Critico o Fobs aí, vocês, né, cara? O cara deu, chegou no donate, mano. Valeu, Fobs. Tamo junto, velho. Tamo junto. Eu, o BCZ, o Gui, tá gente boa. O BCZ que tiro pra ele. O quê? Que rolou, Lira? Oi, alô. Falta você entrar aí, primo. O quê? Você mandou? Falta, manda aí, GX. Tá aí, Lobs. Joguei uma ranked com você, eu acho. Eu não sei, mano. Eu sou ruim de nick. É, eu vou ver aqui, tá? Eu vou ver meu nick aqui, peraí. Eu sou ruim essas coisas aí, tem que olhar aí, senão eu não lembro, mano. Se não olhar, eu não sei. Lembrar nem o próprio nick aqui, velho, peraí. Deixa eu ver. Esqueci meu nick, calma. Esqueci meu nick, mano. Não dá. O GDX não carregar, olê. Time Kiva aceitou, mano. Tá o safe. O busão, vou queimar. O boludão? Tá safe, mano. Nossa, tá safezaço. Pode ir. Ah, God, vai, bora. Tem um cara só com rank 1.07. O resto é tudo zero bosta. Você viu meu KD na GC? Tá ok. Você viu meu KD na GC?